Oi pessoal, Fernando Augusto aqui, coach especialista em mercado odontológico, vídeo 180 do desafio de 365 dias. Mais uma perguntinha aí. Em 2019, você melhorou a sua personalidade? Se sim, em quais aspectos? Quais insights essa pergunta te traz? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.